Beleza, pessoal? Estamos de volta aí com o Top 10 para apresentar para vocês agora o sexto lugar. E é uma banda que veio da Suécia, uma banda composta aí por Danny Swinger e no vocal Andy Sandy. É o Carino Cat que lançou esse disco, é o Attract of Heat, de 2019. Essa banda ela fez uma apresentação no festival, no Beatbox Festival Italo Disco, em 2019, no dia 21 de setembro, em Gothenburg, na Suécia, e contou também com as participações de Ken Laszlo, Transex, Peter Wilson, Fred Ventura, o Martin Blix do Italov, enfim, um mega evento, né? O Carino Cat, inclusive, já havia conseguido a sétima colocação em 2017, com Dancing Spirit, The Dancing Spirit. Com vocês então, a sexta colocação de 2020 do Top 10, Carino Cat, banda de Paf.